Vão ficar presos temporariamente em Presidente Prudente, o ex-presidente da Câmara de Sandovalina e mais três servidores. Eles são acusados de fazerem parte de um esquema de corrupção no Legislativo. O grupo foi preso hoje durante a Operação Tríade, realizada pela Polícia Civil, Ministério Público e Tribunal de Contas do Estado. Os presos prestaram depoimento durante toda a tarde na Central de Polícia Judiciária em Prudente. O ex-presidente da Câmara, Alain Ferreira dos Santos, Carlos Eduardo de Barros, antigo tesoureiro, Valdir Luiz Laurentino, atual contador, e Paula Roberta Cortes Simões, também da parte de finanças, são acusados de peculato. Os indícios começaram em 2014. Quando o Tribunal de Contas apurou possíveis irregularidades no orçamento do Legislativo em Sandovalina. A nossa análise documental demonstrava que existia é, inconsistências nos registros contábeis e os documentos apresentados. Basicamente é isso, né? E a partir disso é que vão se levantando quais são as causas né, dessas inconsistências. As investigações iniciadas pelo Ministério Público apontaram fraudes em documentos e lavagem de dinheiro. Chegou-se à conclusão de que, na verdade, ali. Existe uma quadrilha que tem como fim a sangria dos cofres públicos, desvios de bens e valores da Câmara Municipal de Sandovalina. Dos mais variados: peculatos, ocultação de documentos públicos, inserção de dados falsos em sistema, irregularidades na contabilidade, né, que podem configurar a falsidade ideológica. Essa é a segunda fase da Operação Tríade. Na primeira, a Polícia Civil cumpriu mandados de busca e apreensão. As prisões de hoje foram fundamentais para a polícia chegar numa nova fase das investigações. Há indícios de que o esquema de corrupção causou muito mais prejuízo aos cofres públicos do que foi apurado até agora. O montante desviado, segundo a polícia, chega aos 200 mil reais. Faziam do da Câmara como se fosse o quintal da casa deles. Eles utilizavam os valores é, arrecadados de. Repassados pela prefeitura, adquirindo, por exemplo, um aparelho celular, em menos de um mês, é, deram ele como inservível e repassavam para a família. Compravam equipamentos, como uma roçadeira que foi aprendida no dia da operação, e dela faziam uso. É, faziam empenhos é, para viagens e, e, e faziam as compensações, as conciliações com documentos que eles julgavam interessantes, mas nunca condizentes com a verdade.